Bom dia, bom dia, bom dia a todos, agora sim, com áudio! <laughs> gente, é que o meu computador reiniciou à noite, e aí tem vez que ele desconfigura o, as entradas de áudio, e aí eu não prestei atenção que não estava capturando o áudio no microfone no OBS, tá, que a gente utiliza. Então bora lá, bom dia a todos, bora iniciar mais um Bom Dia Bitcoin, Diego consigo aqui na área, vamos trazer um resumão do Bitcoin, resumão não... Hoje é dia de decisão, meus queridos. Isso mesmo, dia de decisão, pois nós temos anúncio mega importante, tá? Que é o, o, o CPI americano. Basicamente, o CPI americano vai nos trazer a direção que o mercado vai seguir nesse momento. Por quê? Vamos lá, vamos dar uma olhadinha e eu já vou te explicar. Eu vou explicar para vocês. Deixa eu trocar de tela aqui, belezinha. Vamos dar uma olhada lá. Hoje, às 9.30, daqui a 38 minutos, vai sair o IPC, né? Que é o CPI americano, o IPC anual e o mensal. E aí, como que funciona? Basicamente, o IPC, se ele vier dentro do esperado, que o esperado mensal é de 0,2, é bom para a economia, mas é ruim para o mercado de investimentos. Tá? Os investidores verificam esses dados da, da seguinte forma. Se vier dentro do esperado ou acima do esperado, ou seja, melhor, é bom para a economia. Porém, é ruim para os investidores, pela razão do seguinte: se vem dentro do esperado, possibilita uma carta na manga para o Federal Reserve, o Fed, aumentar a taxa de juros. E aí, aumentando a taxa de juros a americana, fica ruim para os investidores, porque o crédito fica mais caro. Se vier abaixo do esperado, é bom para os investidores, porque daí é uma maneira de conter o Fed, de aumentar a taxa de juros. Então, olha a situação que nós estamos. Se vier um dado econômico bom para a economia americana, é ruim para o um mercado tradicional de investimentos. Se vier um dado positivo, é bom para a economia, mas os investidores ficam cheios de medinho e podem derrubar o mercado. O S&P, derrubando S&P, a gente já sabe a história, né? Derrubando o S&P caindo, o S&P 500 caindo, o que, é que acontece no nosso querido Bitcoin? Se joga! E aí o negócio pode complicar. Vamos ver lá como que isso pode impactar diretamente o nosso querido Bitcoin. Galerinha, Bitcoin vem seguindo aí dentro, tá? Da sua LTA, desde lá do fundo. Nós temos uma LTA de 18 de junho, toque em 13 de, ju de julho, e não tivemos mais nenhum toque após esse movimento aqui do mercado. Aí nós temos uma outra LTA mais, uh, uh, menos incli uh, mais inclinada que a anterior, né? que pega o quê? Pega os toques daqui do fundo, ó, vai pegar esses toques do fundo aqui, basicamente, os dois toques aqui em, em julho, aí nós temos o toque aqui no final de julho, e nós temos essa média de 200 períodos, que é a, a linha grossa vermelha, servindo de suporte, e esse suporte, nesse momento, está na região dos 22,200, e, e observe que a, essa LTA, ela... Basicamente, bate junto com a média de 200. Então, o que, que pode acontecer? Dependendo do resultado que sair às 9h30, daqui a pouco, daqui a meia hora, podemos sim já ter um toque direto nessa região. E é esse toque nessa região que vai determinar o que pode estar acontecendo. Então, basicamente, se o mercado estranhar muito, nós podemos ter uma correção para essa região essa região aqui dos 21.200. Essa regiãozinha aqui, ó. De 21.000 a 21.800. Tudo depende do momento que vai tocar aqui. Se não vier tão ruim assim, tudo vai depender de como vai sair essa notícia. Nós podemos ter esse movimento. tá Ou seja, reteste dessa zona de resistência que é a principal resistência nesse momento que está entre 24 e 100 a 24 e 500. Isso daqui é a principal resistência, tá? Se vier uma notícia, se vier resultado favorável para o mercado de investimentos, o que que vai ter de acontecimento? Rompimento do BTC, o Bitcoin rompe essa região dos 24,5 rumo à região dos 26 e depois rumo à região dos 28 mil dólares. Então a gente tem que acompanhar aí para ver o que que vai vir de Notícia, né? notícia não, de o que, que vai sair desse, desse desse anúncio econômico americano, tá? O IPC americano. Então a gente tem que acompanhar. Perfeito? Hoje, dica que eu dou para vocês é a seguinte, tá? Saiu a notícia às 9h6. não sai que nenhum louco querendo fazer trade. Espera algumas horas pro mercado absorver. Ah, espera algumas horas para o mercado absorver. A gente teve movimentos parecidos no passado, e o que, que aconteceu? Acontece isso. Ó. A gente vê uma queda forte no, no movimento do mercado, vê uma queda, o mercado está fazendo assim, ó, faz a queda, que é a, o dado econômico que saiu, o mercado já reage assustado e depois ele vem recuperando e faz topo novo. Então eu não me assustaria desse movimento ser isso daqui, ó. Um ABC vem tocar essa região dos 22 e daqui vem com tudo depois para romper. Se ficar acima do, dos 22, 22 e 300, ótimo. O que, que nós vamos ter? Nós vamos ter um possível ABC desse movimento, ó. Um onda 1. Um, aqui está sendo uma onda 2. Isso daqui se, for, se transforma num ABC corretivo. Aí bate nessa região dos 22 e joga com tudo para cima. Então vamos aguardar. Não vamos fazer loucura. É melhor a gente esperar e aguardar o movimento do mercado do que sa ficar saindo aí que nem um doido querendo fazer trade. Perfeitinho? Hoje a gente vai ficar focado só no BTC, por quê? Porque esse dado econômico é muito importante. Vai impactar direto. Qual o cenário? Impacta direto o que pode estar acontecendo com o nosso querido Bitcoin. E aí vai impactar direto as altcoins. Então hoje. O bonde dia Bitcoin fica restrito ao Bitcoin. E amanhã, o que, que eu vou fazer amanhã? Amanhã a gente vai trazer tudo quanto é tipo de anúncio, é, tudo quanto é tipo de análise de altcoin. Aí a gente traz várias altcoins para vocês uh, poderem aproveitar as oportunidades do mercado também, belezinha? Então é isso, meus queridos. Espero que tenham gostado. Se vocês ainda não são inscritos, se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações. E segue a gente aí nas redes sociais, no arroba, arroba criptoinvestidor do Instagram, no arroba criptoinvestidor do Telegram. Tem um link aí na descrição, vou deixar ali fixado nos comentários. Clica nele e você pode estar tá vindo uh, acompanhar os nossos conteúdos aí nas redes sociais, beleza? Um ótimo, uh, um, um, um ótimo dia, um grande abraço, beijos, valeu, fui!